Let me take you places you ain't never been. Fly you up to heaven, first class, tell me when. What's love without a little sin? What's juice without a little gin? Bom, gente, eu tô aqui de volta a Lisboa, com muita alegria, aqui no Instituto Ruth Lopes, que eu tive aqui com um prazer enorme de ter feito parte da inauguração desse salão, Instituto de Beleza. E agora eu tô voltando, hoje é meu último dia aqui em Lisboa, tô voltando pro Brasil e não podia deixar de passar aqui. Olá! Olá, Ruth, e aí, como é que tá? Tudo bem-vindo. De volta, né? E a gente vai fazer o que hoje? Eu pensei em cortar o cabelo e fazer uma massagem. Eu vou pegar o bom aí de manhã. Ótimo. O que tem programado pra isso? Pra fazer? A massagem já tá marcadinha. Massagem. Massagem. Depois. E depois em seguida o cabelo.